Anonymous Gourmet, sempre com você e na boa companhia da doutora Linda. E é a nossa... Torta da virada. Torta da virada. Torta da virada. Claro que, como estamos no mês de dezembro, né, Anonymous? É. Estamos fazendo todas as receitas voltadas para que as pessoas possam utilizar na ceia de Natal, na ceia de Ano Novo, ou em qualquer festividade, né, que for para confraternizar com alguém, enfim. Então, vamos começar a trabalhar. Para começar, ingredientes da torta da virada: 300 gramas de biscoito champanhe e leite. Ingredientes para o creme branco: uma lata de leite condensado, uma caixa de creme de leite, meia xícara de leite, duas colheres das de sopa de leite em pó, uma colher das de sopa de manteiga. Ingredientes para a cobertura: duas caixas de moranguinho, dois potes de nata, 100 gramas de suspiro. E aí estão, doutora Linda, os ingredientes todos. São poucos ingredientes, né, Anônimos? São poucos. Mas o resultado disso aqui, tudo misturado... Pelo amor de Deus. Surpreende, surpreende. Quem quiser fazer negócios preparando uma torta para... Olha, faturar o fim do ano. Uma boa, olha aí, ó. É uma boa ideia. É uma boa dica. Bom, vamos lá então. Vamos. Leite condensado. Tudo na panela. Agora o creme de leite. Creme de leite. Já vamos misturando aqui. Isso. Creme de leite, aqui, ó, para verem que é realmente creme de leite, porque sempre tem o telespectador, a gente deve ser desconfiado, é uma qualidade, eu considero uma qualidade. Ele fica dizendo, ele fez de lado porque faltou a creme de leite. Leite em pó. Leite em pó, estamos mostrando tudo aí, você, telespectador exigente. Olha aqui, ó. E a gente já vai misturando e vai criando-se algo muito importante, maravilhoso aqui. Posso acrescentar o leite? Leite, leite, leite. Ó. E o leite já vai se combinando, isso, se misturando. E aqui um pouquinho de manteiga. Olha aí, ó. A manteiga é sempre um personagem. Que faz bem em muitas receitas, né? Ah, é. A manteiga... Que entra bem em receitas doces e em receitas salgadas, né, Anônimo? É espetacular. Ela dá uma finalização, assim... Que é a finalização da manteiga num risoto. Pá! Não tem risoto sem manteiga, né? É, você tá duvidando? Então faz o seguinte, faz um risoto sem manteiga... E faz um risoto com manteiga. Até o brilho é diferente. Vamos pro fogo? Vamos lá. Aqui a gente já fez uma preparação. Com licença. Vai lá. Vou deixar ela aqui um pouquinho mais longe. Sim. Porque esse creme, por incrível que pareça, ele é tipo quando a gente faz chimia de goiabada, geleia de goiabada, ele salta. Então vou deixar ele ali um pouquinho longe. É, deixar longe aqui. Assim ele não solta na gente. Quem sabe nós botamos aquela, um capacete, uma coisa assim. E o legal também, né, é a gente mexendo, eu gosto muito de mexer com fouet.
O fouet, né? Isso. Ah, eu também sou um partidário do fouet. Queres começar aqui? Queres iniciar? Eu acho muito... Isso. Olha aí, ó. É bem importante esse creme, ele começa meio líquido e nós precisamos que ele fique bem consistente, até desgrudar do fundo da panela, tá? Então ele vai começar a ferver e a gente precisa estar sempre mexendo, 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 até ele finalizar. Quer dizer, alguém lá está nos... Por que que entraram com o fouet agora? Olha que o fouet deixa, incorpora, graças a essa sua construção aqui... Isso. Ele incorpora todos os ingredientes, assim. E a gente vai fazendo de forma bem leve, para que não arranhe também lá o fundo da panela, né? Exato, exatamente. Tem os fouets também, que são de outros materiais. A gente pode usar muito bem ele para finalizar os cremes, porque os cremes ficam com o fouet, eles ficam muito lisos, né? Ficam maravilhosos. E a gente vê aqui que já está completamente misturado, né? Isso, agora precisamos do fogo para fazer o seu trabalho, né, Nunes? Exatamente, tá o fogo. Tá lá. Tá lá. Quem sabe chamamos o reloginho. Exatamente. Cleiton, chama o reloginho porque o fogo vai fazer o seu trabalho. Enquanto isso, quero te dar um recado. A época mais especial do ano já vai começar. Em dezembro, o SBT leva o melhor do Natal Luz para a sua casa com o Estúdio de Natal SBT. Acompanhe a programação do SBT e as nossas redes sociais. Voltando do reloginho. Olha só como é que ficou aqui. Bem grosso o creme, né, Anônimos? É, e desgrudando totalmente do fundo da panela. É. Desgrudou do fundo da panela, tá pronto. É o sinal para que tá pronto e podemos continuar. Desgrudou do fundo da panela. Peraí. Com cuidado aqui. Aqui vamos colocar no prato para ele esfriar, né? Sim. Ó, um creme bem grosso. Segura aqui Segura firme aí. Firme, tá firme. Que delícia o cheirinho, né? Pá. Perfume. Perfume de leite condensado, com... Tem até um cheirinho assim que parece de chocolate branco, né? Embora que não tenha. Isso aqui é um festival de sabores e... E cores. E cores. E perfumes. Exatamente. Bom, temos então a primeira etapa da torta. Tá pronta, né, Anônimos? Tá pronta. Isso. E bom, no momento em que Andrea Bocelli nos homenageava. E olha que espetáculo. Olha o que é Andrea Bocelli. Bom, vamos deixar então esse creme agora aguardando, que logo, logo ele entra aqui novamente. Perfeito. Vai para o banco. Não é o banco dos réus, ele vai apenas ali para o banco. Nem o banco dos reservas, é o banco para descansar. Exatamente. Bom, agora já vamos começar com a montagem da torta, né, Loni? Exatamente. Tá? Então temos aqui uma forma de fundo removível, isso é muito importante. Pode ser a que sai aqui, pode ser daquelas que abrem, né? É, quem não tem uma forma dessa assim? Tem aquela que abre, aquelas, né? Mais antigas abrem, antigas. É. Faz o mesmo efeito, assim, né? Mesmo efeito. Isso. Então tá. Agora nós vamos molhar essas bolachas champanhe no leite. Vamos botar aqui, né? Primeiro vamos colocar o leite, né? O leite. Isso aqui pra... Só pra testar aqui, ó. Isso. Uhum. Nossa, tomaram um banho de leite. E essa aqui foi o batalhão precursor.
aqui, já vamos secar. E aí, precisamos a bolacha champanhe bem molhadinha, né, Anônimos? Bem molhadinha. Porque vamos fazer a base da torta de bolacha champanhe. Como é que se faz? Ela molhadinha, nós vamos compactar ela com as mãos aqui no fundo da forma. Só um pouquinho. Olha aí. Vamos, ó. Elas não podem ficar encharcadas demais, para elas não ficarem uma papa, né? Dá uma... Isso é uma passagem breve. Uma passagem breve, de forma que a gente possa amassar e elas compactarem, né? Ela toma um banho rápido e... Isso. Olha só. Bem fechadinho o até esses fundo. Pedacinhos assim são tá. Todos. Então, até aqui nenhuma dificuldade, né? O creme no fogão, que já tá pronto, já aguardando. Tá pronto. Isso. Aguardando os acontecimentos. Isso. E aqui a base da torta com bolacha champanhe. Então, mais fácil impossível. Exatamente. Você viu que fantástico, eu acho que é fantástico a gente sublinhar como é importante esse, porque é com a bolacha, a pessoa sempre diz, como é que eu vou fazer a base dessa torta, não sei. Tá aqui, a base mais simples que existe e mais sensacional. Exatamente. Temos várias outras bases, é claro, né? Claro. Triturar a bolacha Maria e misturar com manteiga, com alguma gordura, levar ao forno. Mas aqui está facilitado. Exatamente. Facilitada e agregando sabor também. Inclusive, especialmente para aquelas pessoas que estão descobrindo o mundo mágico da cozinha, né? Que às vezes não tem assim muita... Então isso aqui já é uma segurança completa. E é o mundo mágico mesmo, né? É verdade. Tá. Então aqui nós temos o creme, aquele que tiramos da panela. Ó. Olha só o creme da panela. Como ele tá bonito. Esse creme, ele vai cimentar a Olha isso. base da torta com a bolacha champanhe. E já começa a ficar bom, né, Anônimos? Já começa a ficar bom. não tem como ficar ruim, né? Já. Finalização. Sim, aqui, né? Só um pouquinho. Vamos ver. Vou deixar um pouquinho aqui pra ti, tá? Tá legal. Isso aí vai ser o final dos acontecimentos. E pegou um pouquinho. E aí, com calma, nós vamos espalhar. É. Deixa eu ver aqui. O creme. Completamente aprovado. Não tem como ser ruim, né, Anônimos? É, não tem como ser ruim, né? Ó, com cuidado. Não, mas é sempre bom a gente conferir numa receita, porque algum problema que tenha... Claro. De repente, aquele leite em pó que colocaste ali não era leite em paraçal, já pensou? É, exatamente, isso acontece muito. Brincar um pouquinho, né? É. Ó, então a torta agora já está cimentada. Está cimentada. Olha só, porque tem que ter esse detalhe, né? Creme bem lisinho aqui. Lisinho, deixar bem lisinho. Sobre as bolachas champanhe umedecidas. Todo o tempo do mundo dedique a esses... Cada procedimento, cada etapa do procedimento correto é um ponto que você vai ganhando no sabor final. Exatamente. Eu não é? E também na parte estética da torta, né? É verdade. Que faz toda a diferença. Coisa linda colocar aquela torta depois sobre a mesa, enfeitando. Se exibir, né? Eu tô acostumado e tal. Bom, então temos aqui a base com as bolachas, mais o primeiro creme. Já se vê que é uma construção sólida. Com né? certeza. Bem cimentada. Bem cimentada. Bom, então essa parte aqui agora aguarda. O famoso... Reserve. É aquilo que você lê nas receitas, reserve. Reservado. É exatamente esse momento que você viu agora aqui, a cores. Vamos para a segunda etapa, né, Anônimos? Segunda etapa. Nata. Nata. Aqui está ela.
Peraí. Aqui. Somente nata e nada mais. Isso aí daria um samba, hein? Somente nata e nada mais. Hein? É. Que espetáculo. Então, levamos a nata, somente ela e nada mais. Nada mais. Para a batedeira. É isso aí. Liga a batedeira e quando ela virar chantilly, ela vira logo. É só bater um pouco e ela já pega a consistência. Chantilly vai estar pronto, né, Anônimos? Espetáculo. Olha só. Vai para aquele momento sensacional de transformação. Aí ela vai se tornar um ingrediente sensacional. Chantilly prontinho, ó. Muito rápido. E aí depende muito da nata e da batedeira também, né? Exatamente. Umas demoram um pouquinho mais, outras são mais rápidas, mas é muito rápido mesmo. Eu acabei de receber um telefonema da FIFA dizendo que está dentro do regulamento da entidade, né? E olha só que espetáculo que ficou. Perfeito, um chantilly perfeito. Chantilly. Olha aqui. Olha aí, ó. Aprovado pela Federação Mundial dos Chantilis. Ah, é, Anônimos? Aprovado. Perfeito. Olha só. Que espetáculo. Que espetáculo. Aí perguntarão, não vai absolutamente nenhum outro ingrediente? Nenhum. Não. Juro. É. Até, em outros momentos, pode botar um pouquinho de açúcar, mas ele não fica tão consistente, certo? E aqui, como nós temos açúcar na base da torta, teremos também na superfície, o chantilly, ele é purinho. Aliás, isso aí se vê que a construção de uma torta, por exemplo, e de várias coisas no mundo da gastronomia, entra um negócio assim, muito parecido com a política, né? Um detalhe. Não, eu tenho que botar isso aqui porque cenoura não gosta desse ingrediente e tal. E também, eu acho que na engenharia, né? Engenharia. Precisa botar o alicerce aqui, porque lá vai faltar tal material. Isso. É a mesma coisa na comida. É verdade. Né? Então agora vamos para a cor e sabor Mas do chantilly. Antes eu quero dizer que esse prato é uma verdadeira maravilha. É uma relíquia, né? É uma relíquia. Isso, um prato espetacular. De louça antigo. Esteve na Guerra dos Farrapos. Mas depois, sobreviveu. Mais tarde, na Segunda Guerra Mundial. Sobreviveu. Sobreviveu e aqui está aí. Perfeito. Bom, Anônimos aqui, faquinha. Vamos pegar agora esses morangos. Ah, sim. Uma tabuinha também. Eu vou tirar o cabinho deles. Isso. Então tá. Ó. Aqui a gente serve à vontade do freguês. À vontade do freguês, né? No caso, freguês sou eu. Aqui e depois aqui. Eu vou chamar a Clara Nunes para nos acompanhar. Isso, acho que mais uns dois ou três desses modelo graúdo e estamos feitos. Perfeito. Trabalhinho bem artesanal. É. Esse é o detalhe extraordinário dessa receita e de tantas outras que a gente faz aqui. É o encontro da gente com a cozinha, a possibilidade de criar alguma coisa na cozinha, né? Completamente. Isso aí é... Olha aqui, agora é aquela mistura espetacular. E aí também temos o moranguinho in natura, sem absolutamente nada de açúcar. Ajuda a não atrapalhar a consistência do chantilly. Porque o morango em contato com açúcar, ele dissora, ele fica líquido, né? Então não temos açúcar no chantilly e não temos açúcar no morango. É verdade. Vai ajudar a dar a consistência da torta. É verdade. Ficou bom? Olha. Perfeito, né? Perfeito, perfeito. Olha aí. Olha aí. Que maravilha. Que maravilha. Bah!
Bem misturadinho. Mas essa explicação da doutora Linda é muito importante, porque tem gente que vai fazendo mecanicamente, né? E esse detalhe de nós evitamos que o morango se perdesse a sua... Seu líquido, né? Seu líquido, né? Exatamente. Quer limpar as mãos? Sim. Bom, aqui guardamos alguns morangos para a decoração. Olha aí, ó. Lembra? Lembra daquela que estava reservada e aguardando? Olha aí. Anônimos, então agora nós vamos para a camada intermediária. Camada intermediária vai ser um espetáculo. Olha aí, ó. Que aí, arrumando aí que eu vou tirando o restante. Tá, deixa eu botar aqui o restante. Aqui ainda tem, vou botar aqui no lado que tá mais baixinho. Cimentando esse chantilly com morangos. Que espetáculo. Bem sentado sobre o creme que já está sobre a bolacha champanhe. Tá? Não tem mais nada. Olha aí, olha que espetáculo. Tirar tudo. Tudo, tudo. Aqui. Não tem como perder isso. Nada. Então, aqui não se perde nada. Olha só. Bom. Feito, né? Feito. E agora, antes de pegar um paninho um pouquinho úmido, esse aqui. Vamos molhar uma paninho de confiança. Paninho de confiança. Vamos molhar uma pontinha dele aqui e fazer a finalização aqui para ela ficar bonita. Tirar essa bordinha que ficou. Até, olha aqui, ó. Até o acabamento, hein? Claro. Precisamos ter o acabamento também. Não bastasse tudo isso que já tem de sabor aqui, né, Anônimos? Puxa vida. Vamos agora com pelo amor de Deus. Merenguinhos. Agora é pra dar aquela goleada com flauta no fim, entende? Veja bem a engenharia. Bolacha champanhe, deliciosa. Um creme bem doce. Chantilly com morango sem açúcar. E sobre mais merengue com bastante açúcar. Exatamente. Então isso, a mistura depois, na hora que a gente degusta ela, é perfeito. Vamos quebrar então. Vamos. Nós precisamos com as mãos. Esse e a aqui. Gente quebra, vai espalhando e logo a gente vai dar uma sentadinha também nele, né? De leve. Engraçado, agora que tá quase pronto isso aqui... A gente descobre como fazer. Eu disse assim, como é que eu vou te quebrar isso aqui? Agora eu já sei como quebrar, ó. Aqui, ó. Olha aí, ó. Aprendi a quebrar. E aí vamos sentando ele. Ele vai pegando também no chantilly. Olha aí. Eu vou tentar um novo sistema. Mais aqui, sabor, né? Vamos, meu sistema é evolução. Olha aqui, ó. Eu pego dois ou três e um vai destruindo o outro. É? Bom, esses aí nós vamos deixar para decoração também, junto certo, com os moranguinhos, perfeito, né? Perfeito. Por que dar uma sentadinha? Para ele não ficar solto totalmente, né? Claro. Ó. Isso aqui tem que ser daquelas coisas que você olha e fica com vontade de se avançar e levar o inteiro para casa. Aí vamos botar esses mais, um pouquinho maiores aqui que ficaram. Vamos colocar eles em pedaços espalhados. E vamos botar um bem no meio aqui, ó. Nós precisamos que a torta fique descansando e gelando para ela compactar.
Gente, agora vamos levar ela para a geladeira, deixar umas 2-3 horas na geladeira ou 1 hora no freezer. Ela vai compactar, a gente tira e faz a decoração. Bom, então vamos chamar um intervalo, né? Enquanto isso, né? Para que tudo se organize aqui dentro do programa. Intervalo! Voltaremos! Olá! Tenho certeza que uma das suas motivações ao cozinhar é levar saúde à sua família através de pratos saborosos e por isso tenho um convite a você. O que acha de terminar o ano cuidando da sua saúde? O novo ano logo está chegando e cuidar dela é sem dúvida colher frutos positivos para a sua vida. Para isso, conte com o plano de saúde da IBCM, que oferece diversas especialidades médicas, terapias, físio e odontologia. Tudo sem coparticipação e sem mudança de valor conforme a idade. E mais, a IBCM não terá reajuste de valor neste final de ano. Contar com a IBCM é mesmo garantia de segurança e tranquilidade. Cuide já da sua saúde e da saúde da sua família. Chame no WhatsApp que está aparecendo aqui na tela, que a equipe da IBCM retornará a você. IBCM, o plano de saúde feito para o servidor público municipal e estadual. Olá, aqui Anonymous Gourmet, sempre com você, inclusive no maravilhoso quiosque da Vinícola Aliança. Você já pensou oferecer para os seus convidados um vinho Chardonnay eleito o melhor do Brasil em 2 premiações? Por aqui você encontra diferentes kits de vinhos e espumantes para presentear quem você mais ama neste Natal e no Ano Novo. No quiosque da Aliança, você encontra tudo para facilitar a sua vida, sem contar com a praticidade da localização, bem no coração do Iguatemi Porto Alegre. Te esperamos aqui! Voltaremos! Beba com moderação. Olá! O Natal tá chegando, hein? E a melhor parte é poder comer aquele panetone gostoso com um cafezinho, não é? E quando a gente fala de panetone, a gente fala de Paraty. Aquela massa fofinha com fermentação natural que você já conhece, com ingredientes selecionados e aquele cheirinho que enche a casa toda quando a gente corta um pedaço? Ficou com água na boca? Já garantiu o seu? Hoje eu vou curtir o meu cafezinho aqui com essa delícia. Panetone é Paraty! Aqui Anonymous Gourmet. Para quem está chegando agora, está pronta a nossa torta. A torta da virada. A torta da virada está simplesmente sensacional. Ela ficou perfeita, né, Anonymous? Olha só. Olha ali as camadas. Que espetáculo. A massinha embaixo. E a gente vê os pedacinhos de morango que tento sobressair ele. Exatamente, isso aqui é uma explosão de sabores. Bah! Então, diante dessa explosão de sabores, nós vamos... Chega a hora do sacrifício. Exatamente. Então, vamos lá. Vamos ao sacrifício. E que sacrifício, hein? Hein?
com Bete Carvalho ao fundo, hein? Sacrifício com a Bete Carvalho e com essa delícia. Bah! Bah! A torta é espetacular. E o mais impressionante é o seguinte, é o casamento da torta com o morango. São coisas aparentemente incompatíveis, porque o morango tem assim um toque mais cítrico e a torta é todo o açúcar. Tem o açúcar embaixo, tem o açúcar em cima, o chantilly entra. É perfeita, é a construção perfeita. É um casamento perfeito. Perfeito. É isso aí. O que mais que eu posso dizer? Voltaremos! Levanta!